Francisco Freire de Oliveira. Nascido em 1995. Filho de Cervantes Barbosa de Almeida. Sexo masculino. Sexo masculino. Francisco Freire de Oliveira, filho. Filho de Francisco Freire de Oliveira. Filho de Cervantes Barbosa de Almeida. Sexo masculino. Sexo masculino. Filho de Cervantes Barbosa de Almeida. Sexo masculino. 1995. Sexo masculino. Filho de Francisco Freire de Oliveira, filho. Ia! Filho de 95. Yeah! Sexo
tem que soar bem e tem que parecer como uma canção, né? Doce e ao mesmo tempo forte. E se parecer fraco, trate logo de trazer mais um para deixar melhor. Vai que vira gente importante, vira tamanho de rua. A gente carrega os nomes deles mesmo antes de tê-los conhecido pessoalmente. Muito antes de eles terem coragem de olhar nos nossos olhos. Muito antes de nós abrirmos os nossos olhos para o mundo. Todas as coisas têm nome. Eles dizem que elas não podem mudar de nome. Que nem sobrenome possuem. Que são chamadas, tal como são chamadas, mas que não sabem quem as nomeou. É como um sistema, uma sequência, um espelho. É a garantia de que tudo vai continuar. Mas eu precisava de um nome para ser chamada. E eu precisava de pessoas que nem eu. Se tu pudesse escolher um nome, só por hoje, qual seria? Deusa. Deusa? Teusa. Teusa. É, um nome, só por hoje. Um nome que você goste, um nome. Sus. Sus? Sus. E tu? É. Raquel. Raquel? Raquel. E tu? O seu? Qual é o seu nome? Rafael. Rafael. E você? É. Lucy. Lucy. Engraçado que tudo tem nome, né? As coisas dessa sala, vocês. É assim como é no karatê, sabe? Tem a luta e tem o kata. Na luta, você tem um adversário a ser derrotado. E através da técnica, você acaba com ele. Ele é superado. Eu nunca gostei muito disso, sabe? Eu gostava mais do kata. O kata, que é uma sequência de movimentos, também muito técnica. Mas que eu acho que era uma performance pra mim. Era como se fosse o meu momento. É como se eu quisesse dançar. Em cada movimento. E eu não gostei da luta, sabe? Eu acho que era uma coisa muito agressiva. Eu acho que o kata era isso, essa coisa mais forte. Cada kata tem uma faixa. E cada faixa é uma cor. Eu não estou usando essa à toa, eu acho que eu gosto mais dessa, na verdade. Essa faixa vermelha, ela me traz as mais lembranças, na verdade, do que as outras. Quando eu estava naquele meio de homens, todos agressivos, suor, brincadeira, bullying. Quando eu colocava ela, parece que eu ficava mais forte, de alguma maneira. Porque parece que essa cor é forte, né? Parece que vermelho é mais forte, na verdade. Inclusive, eu sempre trago uma foto comigo. Quando eu era criança, com essa faixa vermelha e com o kimono do meu pai. Esse era Francisco. Uma criança que foi fotografada quando estava brincando. Nessa época eu ainda não fazia karatê. Esse era o kimono dele e essa é a faixa dele. Inclusive é essa mesmo. Pode colocar ali pra mim, por favor.
É lá naquele adesivo lá, no espelho. É forte, né? Essa vermelha, a cor vermelha é muito forte. Que nem os nomes de vocês também, são bem fortes. Assim. Eu acho que... Eu também quero um nome forte. Eu quero um nome vermelho. Só que eu quero que vocês me deem um nome. Eu quero sair daqui com um novo nome. Se vocês pudessem me dar um nome, qual seria? Se não pudessem me dar um nome. Xiribim. Como? Xiribim. Xiribim? Xiribim? Um X? Mas enfim, tá? Xiribim. Olha, ela já deu com um sobrenome, né? Mas se a gente pudesse colocar outro nome, se eu pudesse dar uma reação. Mirinho Poxa. Xiribim. Mirinho. Mirinho. Poxa. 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 O X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X I X A partir de agora, eu me chamo de Xiribim e Miriu Poxão. Miriu Poxão. Segundo o IBGE, em 2016, 2.793.935 nascimentos foram registrados em cartórios no Brasil. Os registros ocorreram a partir da apresentação da Declaração de Nascido Vivo, DNI, emitida pelo Sistema de Saúde. Essas declarações são documentos de identidade provisória, o primeiro passo para o pleno exercício da cidadania. Indicam, dentre outras coisas, o prenome do bebê, que não pode expor seu portador ao ridículo, o local de nascimento e o sexo do recém-nascido, com os campos masculino, feminino ou ignorar. A opção ignorar só será aceita quando houver presença de anomalia ou defeito congênita compatível. O registro de nascimento realizado em cartório é a oficialização da existência do indivíduo, da sua identificação e da sua relação com o Estado, condições fundamentais ao exercício da cidadania. Uma de suas exigências é o nome do novo cidadão. Nosso nome de registro é definido antes do nosso nascimento, mesmo sem saber se o queremos ou sequer se ele combina com a gente. O Brasil adota
o princípio da imutabilidade relativa do nome. Ou seja, o nome pode ser modificado em casos previstos na lei ou por decisão judicial. Isto porque entende-se que este deve ser escolhido pelo titular. Mas todos sabemos que não é assim que funciona. São nossos pais ou responsáveis que, no momento do registro de nascimento, escolhem nosso nome. E se vocês pudessem escolher os nomes dos pais de vocês? Tem um ditado que diz que quando eles morrem, eles nos deixam a vida. Parece que sempre já tem um caminho a ser trilhado. Parece que a gente já nasce e tem uma correnteza. Aonde a gente vai caminhar, vai nadar. E parece que o nó já está dado. E que a gente não pode desatar esse nó. Por hora, Francisco vai ficar bem aqui. Ele não precisa morrer para sempre. Mas a partir de hoje, eu quero me chamar Liz Vedra. Anunciaram meu sexo, escolheram meu nome e todas as cores para eu colorir a minha história e a nossa história. Eu quero oferecer esse trabalho para todas as pessoas, aqueles netos, filhos que carregam um legado
seja pelo nome, seja pelo gênero que foi atribuído, seja pelo sexo que foi atribuído, e que não se identificam mais, ou que nunca se identificaram com isso.
Not me. I did.